Vind je het vaak op de lief? Ja, ik weet het. Oh? Ja, dat je naam zo. Ja? Ik heb een keer een paar dingen van daar. Heb jij dat? Ja, dat is niet wel zo. Dan moet je dat doen. Goed, goed. Also a best thing. That's good. You need to get a best one. You need to be able to work every day. Huh? Oh, good. So here, so here, so here, so here. Mas você também entra e fecha a barraca todinha, ué? Ficou brabo que eu levantei e não chamei ele. Eu falei, ah, mas rapaz, saí de lá, tinha acabado de dormir, fazia pouca hora, e ia chamar pra ficar brabo comigo. Fica bem lá. Fica lá. Ai. Sofia. Vem mamar no seu. Nossa, olha aqui. Não aguento, ele fica filmando eu ainda. Do lado de cá é sujo. Eu não assisti o filme hoje. Agora não tem água, fala aí, eu tô doido. Nós dois vai pra economizar foto. Tá, pé? Só andar à toa, só pro Roberto filmar um jacaré lá. Ficava só deitado. Aí passar o carro aqui, ó. Vira coisa. Vou indo, vou indo. Lá que nós não aguentamos de pé, não. Eu não aguento. Olha, pai! Tô indo! Se você espantar ele, ele não pega mais. Já sabe que ia filmar ele, quer ver que ele vai. Ainda não. Aqui não pega nada lá, só pra nós andarmos. Eu vou em cima da área, né? Tá nossa, bem pra nós andar pra cá, ó. Eu não tô aqui não, amor. Não esquece não. Joga no... Mas claro, você... vai tomar banho. Então tá bom, garranta essa merda aí. Garranta. Olha o trem aqui, tá todo enrolado aqui.
pica o carro, ele arranja. É. Ele arranja, manda a mão. É, é. Isso. E põe o anzol e é o paciente. Ah, que isso. Foi eu coloquei? Eu não vou levar esse peixe para trás, tem duas águas. Não botou rio demais. Você vai levar o peixe. Que peixe? Pra pegar, né, Jorge? Pra pegar, o saco tá aqui. Mas o combinado não é esse, não? Combinado é, mas... Quer resolver o peixe que nós aí, né? Deixa um pouquinho de água. E puxando devagar. Pera. Paga errado. Pesca ali, hein, Gó. Tá amarrando na frente, não, irmão. Vamos. Aqui só de guia turístico aqui mesmo. E você só é bota algum peso. É, seu ruim de andar. Lá na frente, lá não dá jornalinha não, irmão. Tomara que tem que ficar